Tocar. Salve, rapaziada, apaixonados por miniaturas e carros. Eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car. Galera, se vocês olharem aqui esse ambiente, já sabem o que é, né? Essa caixa e esse ambiente só pode ser unboxing. É um belo unboxing de uma caixa aqui do Planeta de Agostini, que é da coleção Volkswagen Collection. Estamos falando chique aqui, hein? Bora lá abrir essa caixa, ver o que veio para nós, né? Vamos ver aí se vem, tem coisa boa nesta coleção. É, rapaziada. Desde já, não esqueça de dar aquele like, compartilhar o vídeo, que é muito importante, e comentar aí o que vocês acharam dessas miniaturas, que ajuda, galera. Goste, cara. Se vocês gostam desse canal, aproveita e ajuda, incentiva esse canal a crescer, está desenvolvendo e está mostrando esse canal para outras pessoas, né, poderem estar conhecendo aí através do seu like, né, e comentários aí, que ajuda a dar engajamento no canal e o canal vai crescendo. Bora lá, galera, vamos ver o que tem aqui nesta bela caixinha da alegria. É, caixinha da alegria, ou da tristeza, né? Dependendo da situação, como vem aqui o negócio, vira caixinha da tristeza, né? Ah, é. Vocês que acompanham essas aberturas, vocês devem rachar o bico, né? Tá todo empolgado aí, meu negócio quebrado, já fica triste. Vocês gostam desse tipo de reação, né? Eu sei que vocês gostam. Vamos lá abrir esta bela caixa e vamos ver o que tem aqui dentro, rapaziada. É. Vamos lá, fazendo a abertura da caixa. Aí depois vou mostrar em detalhes as miniaturas para vocês aí, fazer um vídeo delas bacana, tá, galera? É, rapaziada. Temos um público feminino hoje que vocês não estão vendo. Está aqui para mim à minha direita, mas para vocês à esquerda. A esposa está assistindo para ver se nós temos vergonha, né? Ou continua gravando na cara de par mesmo. Tem um folhetinho da coleção deles, das miniaturas 1x8. Aqui, na verdade, só tem 1x8 que eu tô vendo. Eu acho que essas aqui são melhores, sei lá. Quem coleciona sabe que sempre vem esses folhetinhos aqui mostrando a coleção. Tá ficando pobre essa coleção, né, galera? Comenta aí o que vocês acham, né? Saudades dos carros inesquecíveis do Brasil, né? Eles podiam fazer uma coleção, o que vocês acham? Ford Collection, ó, só os carros das Ford, Verona, Versalles. Já pensou, galera? Nossa, o Royale, né, que é a substituta da Belina. Meu, olha, ia ser legal, né? Os carros atuais, né, uma Mini Export do começo até o fim. Meu, ia ser legal, né? Ranger. Já pensou, galera? Ia ser bacana, né? Galera que gosta de Ford aí, ia ser bacana. Aqui vem as revistas. Vamos mostrar. Qual que eu vou mostrar primeiro? Deixa eu ver aqui. Vamos esse daqui. Eu vou tirar aqui da caixa. Vamos deixar eles assim, ó, pra ninguém ver ainda. Vamos tirar essa caixa daqui que ocupa espaço, né? Ocupa espaço, um pouquinho do ladinho, né? Vou deixar a cerejinha do bolo aqui por último, viu, galera? Pera aí, deixa eu dar uma limpada aqui na mesa, em respeito a vocês, deixar tudo bem, bem bonitinho. Bom, vamos lá, qual que eu vou mostrar primeiro pra vocês? Vou mostrar primeiro esse aqui, ó. Ele vem com o nome de Loop. Aqui ele não veio pro Brasil, essa miniatura, tá, galera? É bonitinha, mas eu não sei se eu vou ficar com ela ou não. Provavelmente eu vou vender. Já tem algumas que eu não sei lá no Instagram. Procura lá que vocês vão achar. Ou, sei, eu vou tentar trocar por alguma miniatura lá na loja. A rodinha é legal, hein, a roda dele. Nossa, ficaria legal pegar essa roda e colocar num quadradinho, hein. Nossa, ia ficar bem legal. Mas aí descaracteriza a miniatura e ninguém comprar depois, hein. Ficaria bem legal. Olha só, galera. De 1998, olha só que bacana.
Lembra muito o Polo, né, ó? Bem parecido com o Polo, a frente, a traseira, né? Na verdade, vem com o mesmo nome do Polo lá fora, que chama Lupo também, né, o Polo lá fora. Muito bacana, né, galera, essa miniatura. Depois vou fazer um vidinho mostrando ela pra vocês. A interna clarinha. É bonitinha, viu, galera? Não sei o que esse carro veio pro Brasil. Ah, duas portas, né? Nessa época aqui já tava virando febre quatro portas, né? Em 98. Mas lembra demais o Polo, né? Na verdade, deve ser um Polo lá fora. É, por aí. Uma miniatura revelada. Vamos para a próxima, sem enrolação. Oh, que bacana! Vem escrito com o nome aqui do Brasil. Gostei, hein? Volkswagen Jetta GX. G de gato, né? E X de Xuxa. De 1987. Esse não veio pra cá. Até é legal essa frente aqui, hein, galera. Não sei não. Talvez eu fique com esse daqui. Eu achei que não ia gostar, não. Mas é bacana esse daqui. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Bacana esse Jetta aqui, viu? Não veio pro Brasil, mas é bacana. Posso fazer vídeo dele. Ó. Muito bacana, né? Gostei desse Jetta. Interna clara também. Só as rodinhas que queimar, né? Parece que esse carro de carro chinês, sei lá. De, né? Carro japonês, não sei. Não parece muito uma roda que nós estamos acostumados, né? Aqui no Brasil, né? Mas dá pra colocar umas rodinhas nele. Fica top isso daqui, hein, meu? Comprar umas rodinhas e colocar nele. Fica show. Olha o dando ideia aí pra vocês. E o último, e o que com certeza eu vou ficar, porque lembra o primeiro carro que eu dirigi quando eu tinha carta. Esse com certeza eu vou ficar. Tava faltando essa geração aqui desse carro. Pena que ele é um carnaval, né? Só de falar que é um carnaval, vocês já vão saber. E tem até um carro que a gente foi em um evento, um Golf, galera. É, tem aí no canal. Qualquer coisa eu deixo o link aqui. Elas querem atrapalhar meu vídeo, é mole, né? Vou falar, viu? É, já até perdi o raciocínio. É, do evento lá de Águas de Lindóia, galera. Tem até a capa desse Golf, todo colorido. Bom, você já deve imaginar qual que é, principalmente quem coleciona, né? Que é o Gol geração 2, né? Ou é geração 3 esse? Não, é geração 2. Olha só que bacana, galera. Pena que ele é todo colorido, né? Os caras podiam ter escolhido uma cor só. Né? Com certeza vai ter gente pintando esse Gol aqui. Mas não vem nem escrito o nome dele atrás. Mas esse aqui é um Gol... Gol Top, chama, ó. De 1996. A cor que sobressai dele é o verde aqui que eu tô vendo. É isso aí, galera. Este é o vídeo de hoje, o unboxing, né, que é a abertura de caixa. Essas são as miniaturas que veio para mim da coleção da Volkswagen. Vou fazer um vidinho rapidinho aqui para vocês, tirar aqui essas caixinhas, para mostrar um pouquinho mais detalhado, mas depois a gente faz um vídeo bacana dessas miniaturas mais para frente. Tá bom, galera? Espero que vocês tenham gostado. Fiquem com o clipe dessas miniaturas aqui mostrando em detalhes para vocês. Tchau, galera! Fiquem com o clipe! Eu tô também atrapalhando. Fui!